E agora um toque feminino ao programa. Chegou a hora de curtir esse espaço aberto para você, associada do Setaporte, escolher o assunto que quer assistir aqui no canal Aquaviário. Olá, Tainara. Meu nome é Fernanda, eu sou associada ao Setaporte e eu gostaria de ver uma matéria de como usar lenço nesse inverno. E não é só você. Afinal, os lenços, usados de várias formas, sempre dão aquele toque elegante no visual feminino. E não importa o tempo, esse acessório que toda mulher tem no guarda-roupa tem lugar garantido em qualquer estação do ano. Uma peça que pode transformar um simples look em algo moderno e sofisticado. Raoni é consultor de modas e fala desde quando o lenço é tendência. A princípio ele era usado mais por sentido de necessidade, né? Porque apesar da gente achar que o lenço é uma peça muito invernal, a função principal dele era para proteger as pessoas do calor e nas altas temperaturas. Então, geralmente mais no Oriente Médio, na região da África, as pessoas têm ainda o hábito até hoje de se cobrirem com lenços para se protegerem das altas temperaturas. Aí o europeu acabou em expedições pegando como acessório, tomando e transformando mais nesse item fashion ao longo dos séculos. E para quem quer aprender tipos de amarração, ele ensina algumas maneiras que podem servir de inspiração. Pessoal, a gente vai começar com o mecharpe. Todo mundo acho que deve ter o mecharpe em casa, aquele lenço mais compridinho. Então a gente vai fazer da seguinte forma a amarração. A gente vai primeiro dividir ao meio a echarpe. Depois a gente vai vir no pescoço. Vai colocar metade da echarpe até aqui. Vai medir mais ou menos essa altura, que é até a metade. Vai pegar uma parte da echarpe. Vai passar por dentro e aí vai pegar a segunda e vai passar por dentro também, torcendo para fora. Depois a gente vai juntando e ajustando e aí nós temos o primeiro nó. Aqui nós temos um outro modelo de lenço, que é um lenço quadrado maior, e aí esse a gente vai fazer um pouquinho diferente. Primeiro a gente vai pegar ele e dividir em formato de triângulo. Aqui para baixo, aí nós vamos pegar as pontinhas e dar dois nozinhos, um, dois. Feito isso, a gente passa aqui por trás do pescoço, aí vem, dá uma torcidinha e joga tudo para trás. Jogado para trás, a gente puxa mais um pouquinho aqui, inverte e aí a gente vai ajustando. Para deixar o caimento, esconde o nozinho sempre para dentro e deixa o caimento dele mais soltinho. Então, pessoal, aqui a gente tem um outro modelo de lenço, aquele modelo mais fininho em crepe, que como todo dia não tá um dia muito frio, esse aqui já é mais para complementar o visual ou para você também ter aquela opção mais leve. Então, ele é um lenço retangular também e a gente vai fazer da seguinte forma. Vamos dobrá-lo ao meio também. Vamos passar atrás do pescoço e aí esse lado aqui onde tem as duas pontas, a gente vai fazer como se fosse uma trancinha. Uma, duas, três, quatro, cinco voltinhas. Se não der para dar cinco voltinhas, não tem problema, pode dar quantas voltas você conseguir. Aí a gente vai pegar uma parte desse lenço e vai passar por dentro e a outra a gente vai passar de fora para dentro. Feito isso, a gente vai dar uma apertadinha para ajustar. E esse aqui a gente usa mais de lado, como se fosse um colarzinho. Pessoal, e para finalizar, a gente vai fazer um look um pouquinho diferente usando o lenço e utilizando duas peças, no caso o lenço e o cinto. Quanto mais comprido o lenço for, melhor. Esse aqui é bem grande. A gente vai fazer da seguinte forma: a gente vai passar por trás do pescoço o lenço e vai deixar ele bem ajustadinho de uma forma que cubra toda a peça blusa que você estiver usando. Feito isso, a gente vai pegar o cinto e vai fechar aqui, dando justamente, acinturando o corpo. Bem simples, feito isso, é só a gente ir ajustando o lenço
e a gente tem como se fosse uma outra blusa por cima da sua, uma outra peça.